Pessoal, Felipe tá dormindo. Olha. Acorda, Felipe. Felipe, acorda. Acorda, velho. Relaxa. Daqui a pouco a gente dorme. Acorda, velho. O que houve? Você ronca, viu? Você ronca que não jegue. Eu não percebi que eu ronquei. Eu vou te fazer perguntas. Quantos anos você tem? 7. Qual é seu nome, Felipe? Felipe, você falou agora. Você quer me assistir? Como? Você quer me assistir no campeonato? Quero. Vai ficar querendo. Por quê? Porque sim. E aí? Você tira o pé do travesseiro, seu filho da puta. Foi. Hã? Esse foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e fale se Felipe ronca.